Sí. Cierto, mi amor. Você tem interesse em se tornar PHP Developer, se tornando capaz de compreender a lógica de uma das linguagens de programações mais utilizadas hoje em dia? Tá esperando o quê? O link tá aí na descrição. Dinahu suka priat paruski malchik da da voi pliat amor amor. Mas que porra é essa? Presta outro. Quê? Ok, comprar depois, ok? I stop after this and then I go buy, ok? Amor. Bueno? Oh, gracias. ¿Quieres munición? Ah, muchas gracias. Opa, mita. I have a wonderful woman. Una boliviana con un patata en la cabeza. Aquí.
I come pick you up, okay?
Mock, mock. ¿Dónde? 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 Ah, aquí. Al agua. Nella casa. Aquí. Presta attenzione. Verde, ¿dónde está verde? Ay, ay, ay. What is he doing there? Carajo.
Smoke? Chopper, smoke? Chopper, smoke? Chopper, smoke? Chopper, smoke? Oh my god. Chopper, smoke? Ah, fuck it, idiots!